medo, velho. Mas é com o nosso querido Xande da Maré 600 cavalos. O Instagram dele tá aparecendo aqui, Speedway Mecânica, que a gente começa... Peraí, deixa eu machucar. Agora sim, rapaziada, começando mais um vídeo top no canal. Eu sou o Deb, estamos aqui na Euro pra gravar alguns carros passando pra vocês. Mano, tem todo tipo de carro, carro rápido, carro forte, carro mais lento, carro desfilando, tem de tudo, fechou? Deixa aquele likezinho de tetra, que é fácil, eu não mexo dedo com 5, você imagina você que mexe, né? Apesar de eu ser deficiente físico e você que tá assistindo ser deficiente mental. Pronto, acabou de perder inscrito, mas tudo bem. Parabéns. Metinha de 1.287 likes, se inscreve pra gente conseguir chegar a 200 mil inscritos. O Lancer passou, o Jetta passou, é muito carro, rapaziada, dá pra ficar falando, vamos logo pro vídeo, segura essa intro pesada. Opa! Oh, na moral, a Avenida da Europa é o lugar que eu mais gosto de ir, mano. Só que já passou. A traseira de S10, não consegui ver a frente do carro. Acelerando, depois no Nissan GT-R, depois no Escort rebaixado. Já tem mais, né? Pelo ronco. Já gritando e aí, Dub. Eu amo esse lugar e, mano, deixa o like, esse vídeo merece. Opa, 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 opa! Aê, é o Renault Rondeiro, porra! Opa! Tá pica, velho. Ah! Curtiu? Ah, pensei que era isso aqui que você tava falando. Pega aquela foto louca. Thank you.
calma aí. Pronto, pega a foto. Rapaziada, agora eu, Dubi, o Barba que tá gravando e todo mundo que tá aqui agradece a Deus por esse cara não ter tentado jogar de lado com o Mustang. Graças a ele, estamos todos bem. Obrigado, irmão. Glória a Deus. É um viado mesmo. Aí, Alexa! Bonitinho, hein? Pega a foto. Opa! Bonitinho também, hein? Pega a foto. Viado, esse carro tá forte. Fale o que quiser de up, mas esse carro tá forte. Deu pra ver na velocidade que ele saiu, como subiu o giro. E agora tá passando a Mercedes, filma aí. Opa!
Por isso que o Petrohead não veio hoje. Ô, Luzinho, tô zoando, ele sabe que seu carro anda, mas, mano, esse maluco, ele é louco e toca demais, na moral. Ele tem bom gosto pra carro, mano. Rapaziada, pensa comigo, aquela maré ali, 600 cavalos, é do Xande, da Speedway Mecânica. Tá aparecendo o Instagram dele aqui pra você. Se o cara faz uma maré de 600 cavalos, fazer isso e não explodir, é porque o cara manja muito de mecânica. Então, se quiser, chama eles aqui no Instagram dele, esse cara é bom. Pra quem não sabe, o Rato Borrachudo reagiu a dois vídeos nossos. Se o Rato Borrachudo ver esse carro dando esses pipoco, ele vai cagar de rir por 3 dias e vai vir aqui bater no dono. Aham, sei. Você não me grava, não? Ah, essa bosta manca aí. Eu gravo a carro elétrico. Ah, tá. Óculos derretido na outra esquina. Beleza. Tchau. Sai, quer gravar ou não? O quê? Vai gravar depois? Vamos. Deixa eu olhar no BR, eu te chamo. Beleza. Sai bonito aí, hein? Saindo, olha lá o carro saindo. Ah, busão, pô! É um Mustang, Shelby. Acertei, né? Você viu que você tá melhorando? Ah. Agora, antes você errava 100%, agora você tá errando 90%. Opa! Mano, na moral, velho, na moral, eu não costumo colocar esse tipo de coisa, mas vou ter que colocar porque foi lindo de se ver, não tinha nenhum carro, então ficou tranquilo, e o maluco toca demais, cuzão, e o bagulho saindo de lado, isso que a gente não pegou tudo, rapaziada, não deu tempo de pegar tudo, porque ele saiu de lado, saiu de novo, e foi a hora que a gente virou a câmera, mas mano, tá de parabéns, não vou falar o nome do cara, né, pra evitar qualquer tipo de problema, e ó, não façam isso, rapaziada. Eu tô postando errado, estou errado postando, mas é que foi lindo demais. Olha lá, olha lá. Outro lindo. Tá vendo? Essa caminhonete é legal de qualquer jeito.